aí, você sabe quais são as novidades, os tratamentos indicados para sua pele? Também para você perder aquela flacidez, né? Que com o tempo parece que vai acontecendo tanto. Então, quem ajuda a gente? A nossa querida amiga dermatologista, a doutora Elina Ribeiro. E eu tô com uma pergunta aqui da Vanessa de Taubaté. A Vanessa comenta que apareceram manchas perto dos olhos depois que ela terminou um tratamento de quimioterapia. E desde então a pele dela ficou muito sensível. Ela manda beijo. Obrigado pelo carinho, Vanessa. O que a gente pode falar para a Vanessa? Então, é uma paciente que merece ser examinada, né? Eu até me coloco à disposição, assim, de vê-la sem custo nenhum, para poder ajudá-la, olha, né? Que carinho. Porque é realmente, depois de quimioterapia, é complicado, podem aparecer realmente algumas coisas na pele, algumas manchas, e também a pele fica muito seca. Então, a gente tem que examinar você mesmo para ver o que é, se é mancha de hemociderina, se é de melanina. Então, eu tenho que realmente ver, tá bom? Estou à sua disposição. Ô, lindona, se você quiser passar para a produção ou mandar aqui inbox por mensagem para o Falando Nisso, o seu telefone tem para o WhatsApp, a gente passa para a clínica, muito legal. Doutora, tem muita pergunta sobre olheira. As pessoas se incomodam demais com olheira. Quando a gente fala olheira, a gente já imagina aquele cachorrinho, né? Com aquela marquinha aqui. Olheira é genética, é hereditário? É por que tem estresse da alimentação? O que é olheira? Aí falam pra gente dormir. Aí você passa o dia inteiro dormindo, você acorda com inchado. Aí você fica assim, meu Deus, né? Melhor fazer o quê, né? Bom, primeiro pode ser genético, né? Olheira pode ser genético, pode ser falta de sono, época menstrual, muito trabalho, muita preocupação. Existem olheiras profundas e olheiras também que é de bolsa de gordura. Né? Tem uma mocinha ali, que é a Aline, minha filha, que tá linda, reclamando da olheirinha consegue dela. Consegue mostrar esse rosto? Gente, é a pessoa mais linda. Ela é linda. E ela tá sem make, ela tá in natura. Ela aqui, tá in natura. Pode mostrar. Quem isso? Que vai mostrar? Futura médica, dermatologista, que logo, logo vai estar aqui falando nisso também. Linda, Aline. Então, aí eu já fiz, né, um preenchimento nessa região dela para poder disfarçar a olheira. Agora, a olheira escura, funda, quem tem muita sinusite, rinite, também piora, tá? A pele é muito fina da pálpebra. A pele mais fina que você tem no corpo é a da pálpebra. Então, às vezes, quando você tem um excesso de vascularização, fica roxo embaixo, e esse roxo aparece por ser translúcida, é fininha, a pele, né? A pele. Então, o que fazer? Aumentar a espessura da pálpebra. Por isso que as pessoas usam muito os cremes da área dos olhos para estimular colágeno e também para diminuir a hemociderina, que é o que aumenta na vascularização da região de olheira, né? Cada caso é um caso. E a gente pode fazer também preenchimentos, pode fazer carboxiterapia, pode fazer alguns outros procedimentos, né? Okay. Cada caso é um caso, cada pessoa é uma pessoa de olheira. E tem sinusite também deixa com olheira, sinusite, viu? Deixa tratar a sinusite. Conversar com a Vera, que tá na linha. Oi, Vera, boa tarde. Boa tarde. Você é de Taubaté, não é isso? Isso. Ah, obrigado pelo carinho aqui com o programa. Qual que é a sua dúvida, Vera? Não é minha dúvida. Eu quero elogiar essa deusa da minha médica predileta, que é a doutora Elina. Ai, que fofa. A doutora Elina, a filha dela, a Val. Já faz 6 meses que eu tive aí. Eu preciso voltar, doutora Elina. Eu sempre vou. Todas as vezes que eu vou fazer procedimento, eu falo assim... A doutora Lina fala, é tudo pra mim. Que delícia. Mas excelente esse gancho da Vera. Ela disse que precisa voltar, que faz 6 meses. Excelente. Dermatologista, a gente precisa de quanto e quanto tempo? Eu acho que realmente de 6 em 6 meses é o ideal, né? Pra tudo. Para até renovar os cremes, ver se o protetor tá ideal. E também nas fases do ano, inverno, verão. Entendeu? Então, pelo menos de 6 em 6 meses. O ideal seria de 3 em 3. Né? Mas de 6 em 6 está de bom tamanho. 6 em 6 meses, né? Isso. Deixa eu mandar um beijo também para um querido aqui. Obrigada, viu, minha linda aí de Taubaté, para o Beto Campos, que está acompanhando a gente. O Beto que faz aniversário hoje. Que legal. Beto, que Deus ilumine muito o seu caminho e você sabe o quanto você é especial para a gente, viu? Um beijo no coração.
fazer a pergunta da Isolina. A Isolina comenta o seguinte: ela tem algumas veinhas vermelhas no rosto. Uhum. E ela quer saber se tem como tratar isso. Tem como tratar, sim. Mas tem que ver se ela não tá com rosácea, que é uma doença dermatológica, tá? Rosácea dá muito esses vasinhos que a gente chama de telangiectasias. Nossa, tá? Telangiectasias. É, são os vasinhos do rosto fininhos. Uhum. Normalmente, você fica com o nariz mais vermelho, essa parte aqui malar, um pouco mais também eritematosa, vermelha. Então, tem que tratar com dermatologista, porque é um ácaro, tá? E esse ácaro, Dermodex folicloro, ele tem que ser exterminado, né? Com medicamento. É medicamento que você vai ter que tomar, okay, tá? Então. Agora, os vasinhos, daí você pode fazer luz pulsada, laser, várias coisas. Ok, então. Bom, tratamento aqui não falta, capacidade também não. A doutora Helena volta aqui no programa para conversar com vocês. Tem bastante pergunta. Eu falei para a futura doutora Aline, já pode responder para o nosso pessoal. Doutora Helena, muito obrigada mais uma vez pelo carinho. A gente ama ter você aqui. Muito obrigada, viu? Eu também amo vocês. Obrigada de coração. Zaio Verde, prestou atenção na hidroquinona. Muito, muito. Vou continuar usando um pouquinho. Pouquinho. Só, né, Pode. Obrigado você, obrigado você de casa também pelo carinho. Amanhã é um assunto, se Deus quiser, a gente volta para falar sobre traição. Por que será que algumas pessoas traem? Você está sendo traído? Vamos ver os sinais da traição? E como sair disso? Beijos, fiquem com Deus, bora fazer compra com o Vale Shop, se apega nele, esquece das coisas ruins, como eu digo, fica na luz e vai ser feliz. Beijo no coração. Beija, me beija, me beija, me beija, me beija agora.